11h20, depois de um dia cansativo de trabalho para mim, para o pastor Maurício e para todos que estão aqui também agora nessa caminhada. Queria que você mostrasse, Matheus, para a gente, por favor. Isso, bem devagar, não tem pressa, não. Mostra as pessoas, os obreiros. Então, para a gente nessa caminhada, as obreiras, até membros aí da igreja de Bacaxá estão com a gente nessa caminhada forte. Estaremos fazendo daqui de Vila Tur até Bacaxá, parando de hora em hora para orar e determinando assim a sua vitória nessa fogueira santa do Monte Sinai. Foi com muito carinho que o pastor de Vila Tur abriu a igreja para a gente, para nos receber aqui essa hora, para a gente poder fazer oração e partirmos daqui para a caminhada. Quanto mais o dia passa, o pastor Maurício, quanto mais os dias passam, mais se aproxima as datas que, digamos assim, que vão marcar a história da vida do povo de Bacaxá, dia 19, dia 20 e dia 21, porque é bem certo que elas vão subir de um jeito no altar. Aquelas que subirem com o perfeito sacrifício, aquelas que subirem para apresentar a Deus realmente o que Deus está pedindo para elas, elas vão subir de um jeito, mas é certo que elas vão descer de outro completamente diferente. Com certeza vai haver a divisão entre um antes e um depois. O que era a sua vida antes desses dias que nós estamos nos aproximando e o que vai ser depois, vai ser notório uma grande diferença. Porque, como já foi dito, nós estamos colocando toda a nossa força. Esse esforço físico que nós estamos fazendo aqui é uma prova, é um meio de mostrar para você a nossa disposição em querer que a sua vida mude. Agora, você tem que pegar esse espírito, acompanhar esse espírito e colocar também toda a sua força sobre o altar para que Deus possa fazer na sua vida aquilo que Ele tem para fazer. E com certeza, pastor Alex, são coisas muito grandes que Deus tem para fazer. Bom, então nós vamos realizar a primeira oração aqui. Você vai dar licença para a gente agora. Eu vou dar uma palavra ao pessoal que está aqui. Vamos fazer a primeira oração e partir daqui, orando por eles e por você que está aí também, tá bom? Deus abençoe a todos. Bom, são 2h05 da manhã agora. 2h05 da manhã, nós vamos fazer mais uma oração. Nós estamos aqui na altura de entrada do asfalto velho. Entrada do asfalto velho, são 2h05 da manhã. Já pegamos chuva na caminhada, pegamos chuva, frio, mas estamos na fé. Sacrifício sem dor não é sacrifício, né, pastor Maurício? Sacrifício sem dor não é sacrifício. Com certeza. Só é considerado sacrifício a atitude que contraria a nossa vontade, a atitude que dói, a atitude que leva-nos a realmente exercitar a nossa fé, a nossa confiança, a nossa disposição. E nós estamos, é bom observar, pastor Alex, que nós estamos vindo de Vila Tur para Bacaxá pelo caminho mais longo. Há um outro caminho por dentro que é mais curto. Há um caminho menos doloroso, há um caminho... Se tivéssemos vindo por lá, talvez já tínhamos chegado. Já teríamos chegado, há um caminho menos difícil. Mas nós estamos escolhendo exatamente o mais difícil, o mais longo, o que mais sacrifica, o que mais risco corre, porque aqui nós estamos pegando a pista para mostrar para a senhora, para o senhor que está nos assistindo agora, qual é o caminho da vitória. O caminho mais curto para o sucesso, o caminho mais curto para a vitória é o sacrifício, sem dúvida. Então, entre escolher o mais fácil e o mais difícil, escolha o mais difícil. Entre escolher o que dói e o que não dói, escolha o que dói. Porque aí a senhora, o senhor deixa Deus sem opção. Ele tem que responder, ou não é, pastor? Tá ligado. E as obreiras que vieram com a gente estão sentindo na pele isso aí. Elas estão vendo que não é fácil. Muitas delas queriam vir de brincadeira, queriam vir a passeio. Olha o semblante delas, desanimado, triste. Mas as obreiras estão na fé. Como eu já havia dito, você que é membro aí de Bacaxá, está de parabéns pelas obreiras que você tem, pelos obreiros que você tem. São obreiros guerreiros. Parabéns, você que é membro aí de Bacaxá, parabéns pelos obreiros que você tem. São obreiros lutadores. Deus abençoe a todos, tá? Vamos em frente.